Oi, oi, meus amores. Boa tarde, meus amores. Boa tarde, meus amores. Como vocês estão? Por aqui estamos, tudo bem, graças a Deus. Espero também que vocês estejam bem. Meus amores, agora já é na parte da tarde, tá? E isso eu tô até vendo, roupas aqui, né? São as roupas, meus amores, que eu lavei, né? Mostrei a vocês. E agora eu vou tá tirando do varal. E vocês viram aí também como é que está o tempo, né? Tá um tempo, tá um solzinho, mas eu estou sentindo meio frio, tá? E vocês viram os pés de bananeira aqui do quintal da minha casa, né? Tem muitos, nossa, chove. Qualquer chuvinha que dá, os pés já, ó, ficam grandes. Um dia desse tava bem pequenos, meus amores. E meu esposo cortou, mas não adianta porque eu não sei. Graças a Deus que a terra é boa, mas é ruim que tem que ficar cortando com muita frequência, né? Ai, vou mostrar também vocês, meus amores. Vou mostrar um pé de mamão, isso mesmo, meus amores. Nasceu ali assim, sozinho, pé de mamão, tá? Vou mostrar a vocês. Olha lá, meus amores, ó. O pé de mamão, esse pé aqui, ó, nasceu sozinho. Sozinho assim, né? Deixa eu virar pra cá pra vocês me verem. Sozinho assim, meus amores, é porque tem vez, né, que eu jogo sementes, né? Algumas sementes ali. Aí nasceu, mas aqui a terra é muito boa, mas muito boa mesmo, tá, meus amores? Pra nascer as coisas, tá? E agora eu vou mostrar as roupas pra vocês, né? Que eu lavei, que vocês tinham visto, né? E ainda tá no varal, meus amores. Eu vou tirar. Aqui, ó. Olha lá. Tá aqui, ó. Ó, como tá ventando, viu? Tem as toalhas, tem aqui, ó, essa calça. Lá no final tem mais uma calça lá ainda. E pra cá, ó, temos o pano de prato, outro pano de prato. E mais pra cá, meus amores. Ai, tá, o sol tá atrapalhando. Ó, aqui, ó. Temos a blusa do meu esposo. A blusa. A bermuda, a blusa. Tá? E virando de novo pra cá. Aqui, ó, temos mais essas daqui, né? Que vocês viram também, tá tudo no varal ainda. Era pra ter tirado um dia antes, no caso, ontem. Mas é, meus amores, que chegaram umas primas minhas, sabe? E aí, eu desci na casa da minha mãe pra ver elas, tá? Olha aqui, ó. Olha lá os lençóis, os tapetes. Esse aqui tá molhado. Tem alguns que estão molhados ainda, tá, meus amores? Aí eu vou tirar daqui, vou colocar eles lá na frente, tá? Lá onde eu botei, onde eu mostrei o cobertor pra vocês, tá? Aqui, ó. Ó, tá tudo aqui, tá? Ó. Tem mais algumas roupas aqui, ó, tá? Também. E ai, ficou com horror, meus amores. É porque eu tomo meu remédio, né? Depressão, aí me dá um sono muito grande. E eu vou, então, recolher aqui. E depois, vou botar os tapetes que eu tô molhado, né? Que falei com vocês, lá pra frente, tá? E eu vou entrar e vou preparar o nosso café da manhã, que já é tarde, tá, meus amores? Então, até daqui a pouco. Meus amores, não sei se dá pra vocês verem direito por causa da claridade. Deixa eu olhar pra cá pra ver. Olha lá, ó como tá vindo tudo. Aqui estão os tapetes, tá? Olha lá, todos os tapetes. Deixa eu virar pra cá. Eu já tirei as roupas, já coloquei no varal, quarto, na cama, tá? E agora eu vou entrar lá pra dentro, porque eu vou ver o café, igual eu falei com. Segurar direito. Ver o café igual eu falei com vocês, né? Então, bora lá. Meus amores, já tô aqui na cozinha. Café tá aqui na garrafa, nosso cafezinho.
Esse pires aqui é porque eu vou comer, ó. Inhame, cozinhei inhame, olha que delícia. E o salzinho tá aqui, porque eu cozinhei só na água, tá? Olha aqui o sal. E aqui também nós temos, olha lá, pão doce, tá? Também. E aqui minha xicrazinha. Aqui a xícara do meu esposo, tá? Vem tomar café comigo, meus amores, ó. Já coloquei aqui, vou descascar. Cafezinho já tá aqui, o salzinho já está aqui do lado. Então, bora tomar café. Eu amo, viu, meus amores, tomar café com inhame. Uma delícia. Não sei vocês, né, mas eu amo. Não precisa nem ter pão. Eu gosto muito também de bolinho de chuva. Isto. Eu faço aqui em casa quase que direto, sabe? Bolinho de chuva. Tô aqui agora descascando, né, o inhame. Agora ele já esfriou um pouco. Pra tá comendo e bebendo café. Vou terminar de descascar aqui o inhame pra poder comer. Eu amo comer inhame, como eu falei com vocês, né? Com café é uma delícia. Olha aí, ó. Descasquei, partindo tudo e vou comer. Vou partindo, vou colocar sal nele, que eu cozinhei ele sem sal, né? E vou colocar um pouquinho de sal, não muito também, tá? Eu não gosto de muito sal, gente. Vão comer, olha só, uma delícia. Tá quentinha a fumaça. Bebi meu cafezinho. E aí, eu tô aí, ó, comendo, bebendo, vocês estão vendo aí. Bora lá, vamos comer. Já tomar café à tarde, né? Igual eu falei com vocês, né? Que já era na parte da tarde, né? Porque eu acordo tarde devido ao remédio que eu tomo, né? E aí eu acordo mais tarde, mas bora lá, tá valendo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau.